Oi, pessoal, tudo bom? Aula 4 hoje, mecânica, né? Vamos falar de energia mecânica. A palavra energia aparece em muitas partes do ENEM, tá? Aparece em química, em biologia. É um tema transversal. Energia é um conceito muito amplo. E hoje nós vamos falar de energia no contexto da mecânica. Vamos começar falando aí, né, da lei de Hook, né? Robert Hooke, cientista inglês, que trabalhou uh, essa parte aqui, ó. Imaginem uma mola Presa a uma das extremidades e livre na outra ponta. Uh, o comprimento natural dessa mola, né, uh, L0, é o comprimento que ela tem quando não se faz força sobre essa mola, nem comprimindo, nem uh, esticando. O tamanho natural de uma mola a gente chama de comprimento natural L0. Ok? Vamos colocar um eixo de referência aqui para poder fazer a, as nossas medições. A extremidade livre da mola a gente faz coincidir com o, a origem do nosso eixo de referência, né? o x igual a zero. Agora vamos fazer essa mola ser esticada. Tá? Imagine que uh, a mão de uma pessoa faz uh, essa mola ir para um comprimento L. Que é maior do que o seu comprimento natural. E a extremidade livre da mola, que agora está sob a ação da força da mão, vai parar numa posição que nós vamos chamar genericamente de X. tá? Então, a distância entre o zero do eixo de referência e o X, que é a posição onde para a extremidade da mola, a gente chama de deformação. Ok? Bom, a deformação, gente, é, é fácil relacionar com, com os dois comprimentos, né? É, o comprimento final menos o comprimento que ela tinha lá no início, e isso vai dar aquela distância ali que a gente chama de deformação. Então, o Hooke ele trabalhou nessa situação aí, ah, com várias molas, ele ia puxando e anotava o valor da força e anotava o valor da deformação. E assim foi, né? Para muitas molas de muitos tipos, né? Hulk percebeu tá, que se ele puxasse com uma certa força a deformação era proporcional à força que ele aplicou. Se ele aumentasse um pouquinho a força aplicada na mesma mola, se ele aplicasse 10% por exemplo de força ah, a mais a, a deformação crescia 10% também quando isso acontece de duas grandezas terem a mesma variação né? Uh, na mesma proporção, a gente diz que elas são diretamente proporcionais. Então, a força aplicada à mola e a deformação causada são grandezas proporcionais. Isso é a lei de Hooke. Ele fez medidas, né? Uh, com. com, com no, com uma mesma mola, muitos valores, e ele fazia a divisão da força aplicada pela deformação e ele encontrava sempre o mesmo resultado para a mesma mola. Esse resultado era uma constante. Essa constante aí foi chamada de constante elástica da mola. É uma propriedade da mola que ele estava trabalhando. Vamos dar uma legenda na unidade dessa constante para entender melhor o que, que ela significa. A unidade da constante elástica da mola é uma unidade de força dividida pela unidade de comprimento. Unidade de força no sistema internacional é o Newton e de comprimento o metro. Então, a constante elástica da mola tem como unidade no SI Newtons por metro. O que, que significa uma constante K né, uh, ter essa unidade? Imagine uma mola que tem uma constante de 100 Newtons por metro. Significa que esta mola ela precisa receber uma força de 100 newtons para distender um metro de deformação. Se tu pega uma mola que, ao invés de 100 newtons por metro, tenha 5 N por metro, é claro que é uma mola mais fraca. Com 5 newtons tu consegue distender um metro da mola. Então quer dizer que a constante K tem a ver com a dureza da mola? Sim. Tem a ver com quantos Newtons tu tem que aplicar nas extremidades desta mola para ela variar um metro de comprimento na deformação. Então a constante K é a constante elástica da mola. A, a, a lei de Hooke quase sempre é apresentada nessa forma aqui, ó, gente. F igual a Kx. A força que causa uma deformação é igual a uma constante vezes o valor da deformação. Ok? Então nós temos aqui o gráfico da força em relação à, à posição no eixo de referência lembre-se que a posição no eixo de referência é a própria deformação tá uh, a posição x é a deformação ok ela é uma linha reta né f igual a kx então hooke estudou uh, esse tipo de de fenômeno, né? uh, com, com materiais elásticos. O que é um material elástico? Um material elástico é qualquer material que, quando tu aplica uma força, ele se deforma. Quando tu retira a força aplicada, ele volta ao tamanho natural. Isso é um comportamento elástico. Ok? Não só molas têm esse comportamento. Tá? Uma espuma de colchão, uma, um elástico, por exemplo, são materiais que tem essa característica da elasticidade. Huck estudou isso aí, tá? Outros materiais não têm essa propriedade, gente. Se tu pegar um, um bloco de argila e espremer esse bloco de, uh, esse bloco de argila, ao tu tirar essa força, a argila não volta. Ela não tem essa uh, propriedade elástica, tá? Todas as molas obedecem essa relação aí? Não, pessoal, não, não. Ah, e em geral, é, os materiais elásticos eles obedecem à lei de Hooke para pequenas forças e pequenas deformações. Se tu pegar uma mola e começar a esticar demais ela, com uma força muito grande, vai chegar uma hora que tu tira a força, ela já não volta mais. Ela deixou de ser elástica e dependendo atinge até o ponto de ruptura, né? Não volta nada daí. É. Então a lei de Hooke se aplica para alguns materiais, ok? Agora, sim, a força elástica é uma confusão bastante comum entre os alunos. É a força externa aplicada a uma mola e a força que a mola faz no agente que uh, uh, provoca essa deformação. Aqui nós estamos mostrando a força que a mão faz na mola, mas existe uma outra força que a gente chama de força elástica que a mola faz na mão. E essas duas forças, elas formam um par-ação-reação. Lembram das características do par-ação e reação? Elas agem em objetos diferentes, mesma direção, mas sentidos opostos. Está claro? A força elástica age na mão e a força F age na mola. Se é um par-ação e reação. Ah, elas agem na mesma linha, né? Uh, tem o mesmo módulo, olha só, a força elástica tem o mesmo valor da força que está puxando a mola. Só que a força elástica aponta para o outro lado. Conforme nossa convenção de sinais, ela tem que ter um sinal de menos ali. Então, força elástica é igual a menos a força que causa a deformação, que é igual a menos Kx vocês vão ver nos livros aí força elástica igual a menos kx aquele sinal de menos só diz que a força elástica aponta em sentido oposto à orientação do eixo o eixo está para a direita ó. o módulo da força elástica é variável sim em cada ponto x em cada lugar que tiver a extremidade da mola ali vai estar associado um valor de força ok outra coisa que ela é restauradora o que é uma força restauradora é uma força que sempre aponta para o zero sempre tentando trazer a mola para o tamanho natural dela, comprimento natural. Então, se tu está com a extremidade da mola no, no x à direita do zero, a força elástica aponta para a esquerda, tentando levar a extremidade da mola de volta para o zero. Se tu a, a, comprimir a mola e levar a extremidade dela lá na esquerda do zero, a força elástica vai apontar para a direita, tentando trazer a mola para o zero. Isso é uma força restauradora, tá? ou força de restituição. ok? Trabalho de uma força, pessoal. Aqui começa o conceito de energia dentro da mecânica. Tá? O que é o trabalho de uma força? A gente representa por uma letra grega chamada Tau tá? é aquele Tzinho ali ó. trabalho de uma força F. A força que nós vamos abordar agora é uma força constante, é um caso particular é uma força constante, ok? E ela é paralela ao deslocamento. Então, o trabalho que nós vamos mostrar para vocês agora é de um caso particular onde a força é constante e a direção é paralela ao deslocamento. O que é o trabalho de uma força? O trabalho de uma força é a medida da quantidade de energia que a força transfere para um corpo. Ou retira dele. A força, quando age num objeto, ela transfere energia para o objeto ou pode estar tá retirando energia dele. Se a força está agindo em sentido contrário ao deslocamento. É o que a gente vai falar agora. Imaginem vocês o nosso eixo de referência, o nosso objeto ele passa por um trecho né, e, e percorre uma, um certo deslocamento. Nesse deslocamento ele sofreu a ação de uma força constante F. A gente vai dizer que o trabalho realizado pela força F sobre o corpo é o produto entre o módulo da força e o módulo do deslocamento. Ok? A unidade no Sistema Internacional de Unidades, a unidade de trabalho, é o Newton vezes metro. Newton vezes metro. Um Newton vezes metro. Uh, foi feita uma homenagem, né, a um físico chamado Joule. Então, um newton vezes metro foi chamado de J maiúsculo Joule. Então, nós medimos trabalho em Joule. Só lembrando, trabalho é a energia transferida de uma força para um corpo. Então, nós estamos falando aqui de unidade de energia. Nos próximos, uh, nas próximas telas, a gente vai falar de energia de outros tipos, mas a unidade vai ser Joule. Guarda isso. Unidade de energia, independente da forma que ela toma, é Joule. Tá? O trabalho é uma grandeza escalar. Vamos lembrar o que é uma grandeza escalar? Apesar de o trabalho ser calculado com duas grandezas vetoriais, a força e o deslocamento, ela é uma grandeza escalar. Significa que trabalho, então. Energia é só um, um número com uma unidade. Não existe um vetor energia, não existe um vetor trabalho. Não, não é vetorial. Energia é uma grandeza escalar, ok? Só um númerozinho com a unidade, no caso o joule. Existem outras unidades de energia, mas a gente está falando dentro do sistema internacional de unidades. Os vetores componentes da força. Imaginem vocês, tá, a situação em que um objeto se desloca. Numa direção. E a força que age no objeto não é paralela, olha bem, não é paralela ao deslocamento. Professor, não consigo entender essa situação. O objeto desloca para lá e a força está apontando para lá? Pode acontecer. Imagine um avião em que voa numa direção e toma um vento oblíquo na lateral. O vento vai fazer uma força no avião e não está na direção do deslocamento do avião. Então nós podemos ter forças agindo em direções diferentes do deslocamento. Certo? Bom. A física tem um artifício que é, que é muito legal, que é a decomposição de um vetor. Tá? Tu sempre pode desmanchar um vetor em dois. Nós vamos desmanchar esse vetor força, vetor F, em duas partes. A gente vai dizer que esse F inclinado é um pouquinho na horizontal, esse pouquinho na horizontal nós vamos chamar de componente paralelo da força. É a parte da força F que é paralela ao deslocamento? Aquelas duas linhas significa paralelo? Sim. E tem a outra parte da força que é perpendicular ao deslocamento. Aí a gente usa aquele símbolo lá, ó. força perpendicular ao deslocamento. Eu posso desmanchar a F nessas duas então? Posso. Aí eu desligo a F? Sim. No lugar da F, eu tenho essas duas agindo ao mesmo tempo. Pessoal, a componente perpendicular ao deslocamento não realiza trabalho, não transfere energia para o corpo. O componente perpendicular ao deslocamento não realiza trabalho. Zero. A outra componente. Que é a que a gente viu na tela anterior, né? Força paralela ao deslocamento esta realiza trabalho. Então o componente paralelo ao deslocamento realiza trabalho. Gente, trabalho de uma força é a energia transferida para um objeto. Tu entende que uma força inclinada só uma parte dessa força transfere energia para modificar a velocidade do objeto? A outra parte não contribui em nada. Na energia do, obje uh, do objeto, na mudança da energia do objeto. Trabalho motor e resistente. Dependendo se a força aponta no mesmo sentido do deslocamento, a gente vai ter um trabalho motor e o e trabalho resistente. Imaginem vocês que você tem aqui é, um objeto que se desloca nesse sentido e sofre uma força paralela ao deslocamento e nesse sentido também. Neste caso, o trabalho, o cálculo do trabalho dará um número positivo, né? E nós vamos dizer que esse trabalho é motor. Trabalho motor então é aquele que contribuiria para um aumento de velocidade se fosse só aquela força, exatamente. Se a força e o deslocamento têm sentidos opostos, a gente vai ter essa situação o objeto está se deslocando num sentido e a força age na mesma direção em sentido contrário. Um carro pisando no freio, por exemplo. Um carro pisando no freio. O, o, o automóvel continua se movendo, deslocamento é para cá, e a força do freio é contrária. Neste caso, o trabalho vai dar menor que zero, vai dar negativo, tá? E o trabalho é dito resistente. O trabalho resistente daí. Trabalho da força resultante, pessoal. Olha só, nós podemos, a gente já viu aí, em uma outra aula, que é possível que mais do que uma força haja simultaneamente no mesmo objeto. Então, imagine que um objeto se desloca, né, uma certa distância, e sobre ele agem três forças. Olha bem, não uma, mas três forças estão agindo no objeto agora. Como é que a gente calcula o trabalho da força resultante? Existem duas maneiras. O primeiro método, nós vamos encontrar a força resultante. Isso aí nós aprendemos lá na segunda lei de Newton. O trabalho da força, A força resultante é a soma das forças envolvidas. Sempre lembrando, pessoal, nossa convenção de sinais. É? Forças que apontam no sentido do eixo de referência ganham sinais de mais. E, e forças que apontam em sentido oposto, sinal de menos. Então, se a gente calcula a força resultante, depois é só calcular o trabalho da força resultante. Olha só, eu calculo uma vez o trabalho só. Porque eu já calculei a força resultante antes. E isso vai me dar o trabalho da força resultante. Um cálculo de trabalho só. Existe um método 2 para fazer. O trabalho da força resultante. Pode ser a soma dos trabalhos das forças. Eu posso calcular o trabalho de cada força e depois somar. Dá no mesmo, pessoal, dá no mesmo. Se tu queres calcular a força resultante e então o trabalho dela, pode. Se tu quer calcular o trabalho realizado por cada uma das forças e depois somar, dá no mesmo. Isso tudo vai dar o trabalho da força resultante. E aqui sim, se a força resultante, uh, o trabalho que ela realiza é positivo, nós vamos ter. O aumento do módulo da velocidade. Ou seja, a força resultante está entregando energia para o objeto. E essa energia tem que ir para algum lugar. E é para a velocidade. Ele aumenta a velocidade. Se o trabalho da força resultante é menor do que zero, aí o módulo da velocidade diminui, gente. Porque esta força não está transferindo energia para o objeto, e sim retirando energia do objeto. E aí, nós temos uma diminuição do módulo da velocidade. O objeto vai ficando mais lento, daí? Sim. O caso do carro pisando no freio é um exemplo. É. Vamos ver um exemplo aqui? Ó. Um guindaste eleva verticalmente um pacote de massa 250 kg até a altura de 10 metros. Sabendo que o pacote sobe com velocidade constante, Calcule o trabalho realizado pelo guindaste sobre o pacote. Considere g igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Vamos fazer esse exercício? Então, vamos lá. Primeira coisa, o nosso eixo de referência, vou jogar para cima, tá? Crescendo para cima. Todos os vetores para cima são positivos, os para baixo são negativos. A aceleração gravitacional age nesse sentido aí. Então, nós temos um campo gravitacional aí, né? o nosso G apontando para baixo. Vamos dizer que o chão é uh, o nosso a nossa origem, né? então o chão está ali no, no x igual a zero. Um objeto de massa M, né? que é o 250 kg, ele vai ser içado, ou seja, ele vai subir é? até 10 metros. Ele vai ter um deslocamento de 10 metros aí do chão até. 10. Quem é que vai causar esse deslocamento? É a força do guindaste. Eu vou chamar de F, tá? Força do guindaste é a força F, que vai, que vai agir sobre uh, o objeto. Então, pessoal, vamos ver quais são é os dados que nós temos. Olha só. Os dados: nós temos a massa do pacote, 250 kg. Nós temos a distância, né, o deslocamento, que será de 10 metros. Nós temos o G, que é a aceleração gravitacional, né, 10 metros por segundo ao quadrado, e o que a gente quer saber é o trabalho realizado pelo guindaste, fechou? Essas são as informações e a pergunta. Pessoal, além da força que o guindaste faz para cima no pacote, existe alguma outra força agindo no pacote? O planeta Terra, uh, ele nunca deixa de puxar os objetos, é a força peso, né, gente, olha ali, ó. Força peso. A força peso está agindo no pacote, tá? Então nós temos duas forças agindo nesse pacote enquanto ele sobe. É a força do guindaste para cima, a força F, e a força peso, que é o planeta Terra puxando ele para baixo, tá? É o peso. O exercício me dá uma informação valiosa. Olha ali, a velocidade com que o pacote sobe, <coughs> perdão, é constante. Se a velocidade é constante, é porque não pode ter força resultante, concordam? O que altera a velocidade é a força resultante. Então, não pode ter força resultante. A força resultante tem que ser zero. Quem é a força resultante entre duas forças em oposição? A gente sabe que é a F para cima, positiva, e para baixo, a P, o peso, negativo. Se isso aqui tem que dar zero, gente. É normal que eu conclua que a força que o guindaste faz é igual ao peso, senão ele não subiria com velocidade constante. Então, a força que o guindaste faz é igual ao peso. Eu consegui arrumar uma expressão então para calcular a força que o guindaste faz durante a subida. Eu vou usar a equação do peso. Só porque a velocidade é constante, eu sei que elas são iguais as duas forças têm o mesmo valor. Então, a força que o guindaste faz é a massa vezes a aceleração gravitacional. Trocando a tela, então nós paramos aqui. Ó. Então, quer dizer que o trabalho da força que o guindaste faz é o valor da força que o guindaste faz vezes o deslocamento. Vamos trocar aquele F pelo mg? Olha como ficou agora. O trabalho da força que o guindaste faz é o produto entre a massa, a aceleração gravitacional e o deslocamento. Substituindo os valores agora, pessoal. Nós temos aí 25 mil joules. Não esquece dos prefixos, pessoal. Olha aquele K ali. Está vendo que ele substituiu três zeros? 25 quilojoules. Lembra dos prefixos ainda? É bem comum respostas serem dadas usando prefixos. Então o guindaste, ou seja, a força que o cabo do guindaste faz sobre esse pacote para levar ele de zero até 10 metros com velocidade constante, foi de 25 kJ. É, esse foi o trabalho realizado pelo, pelo pacote, uh, pelo guindaste, perdão. Queridos, um minutinho de para a gente descansar e a gente já volta. tá legal? E aí pessoal, descansar um pouquinho, uma aguinha, um banheirinho. Gente, agora a gente vai uh, ver o trabalho de uma força, só que não é constante. Variável. A maioria das forças no dia a dia aí, né, em situações reais, elas são variáveis, tá, gente? Quando um carro bate no outro, coisa assim, a força ali do contato não é constante, é variável. Então, vamos ver como é que a gente calcula o trabalho de uma força variável. Será que é só multiplicar? O valor da força pelo deslocamento, como eu tinha dito antes? Claro que não, né, gente? Se a força é variável, a cada momento vai ter um valor. Não tem como usar o F ali. Não é o mesmo valor sempre. Então, essa equação não serve para o cálculo de trabalho de força variável. Aí a gente vai pelo método gráfico. Tem que utilizar o gráfico daí? Isto! Vamos dar uma olhadinha no gráfico força por posição. Ok? Então, se. A cada lugar do teu eixo de referência, a força tem um valor diferente. Ela é variável, e aí não dá para usar a equação F vezes d. Vai ter que ir pelo método gráfico. Vamos pegar uma força que é variável para poder ver um exemplo. Eu vou pegar essa da lei de Hooke. É uma força variável? Sim. Em cada x do nosso eixo de referência, a força tem um valor diferente, que é o kx. É o k vezes o x, ou seja, ela depende da posição em que tu está falando. Então a lei de Hooke aí ó, é f igual a kx. Imagina que, tu, que a extremidade da mola esteja numa posição x, ou seja, uma deformação x. O que, que diz a lei de Hooke? Que a força que causou essa deformação é calculada como sendo k vezes x. Então está lá no eixo uh, da força, lá. Ó. k vezes x é a força que causa um. Um, uma deformação X. Como é que a gente calcula o trabalho? Pessoal, o trabalho vai ser, olha bem, a área sob a curva do gráfico é, um valor do, é o valor do mérito do trabalho. Por que, que a palavra curva está entre aspas, professor? Porque no caso da lei de Hooke é uma reta, e eu estou chamando de curva, né? A curva da força. Só que em matemática a gente fala curva, mesmo quando é uma reta. Tá? A gente diz é uh, a curva do gráfico, mesmo quando é uma reta, tá? Então nós temos ali a área sob a curva, é a área de baixo da curva até o eixo X, isto, essa regiãozinha que eu pintei de azul clarinho, tá? Esta área, se tu fizer o cálculo da área... Tu vai ter um valor numérico. Este valor numérico representa o trabalho da força naquele deslocamento ali, naquela naquela deformação. Que figura geométrica formou aí é, essa força da lei de Hooke? Essa aqui formou um triângulo. Não quer dizer que todo exercício ah, o gráfico da força em relação à posição vai ser uma linha reta. Mas se for um triângulo Vamos lembrar da matemática como é que eu calculo a área de um triângulo retângulo? Base, altura. A área de um triângulo retângulo é a razão entre a base vezes a, a, vezes a altura dividido por 2. Então nós vamos usar isso daí para calcular ah, o trabalho realizado pela força, ah, essa força aí da lei de Hooke. Vamos lá? O trabalho será a base vezes a altura Sobre 2. Professor, não enxerguei a base e a altura aí com esse x, k, x. Vamos dar uma ajudinha? Olha onde que está a base. É o x, é a deformação. Vamos dar uma olhadinha aonde que está a altura? Olha ali, o k vezes o x, que é a, a, a força que... A força que causa essa deformação. Base vezes altura está aqui, gente. Isso daqui acaba sendo isso, né o X, vezes o KX. Então, a, o trabalho realizado pela força é KX ao quadrado sobre 2. Esse, no caso, da lei de Hooke, a gente tem como calcular esse trabalho. Tá? Mais tarde nós vamos falar dele aí, né? na energia potencial elástica. Pessoal, energia cinética... Energia cinética é representado por EC. O que é a energia cinética de um corpo, de um objeto? Energia cinética é a energia associada ao movimento. Um objeto que se move, que tem velocidade, tá? ele, ele tem energia cinética. Então vamos ver aqui um caso, né? Um objeto de massa M, ele se desloca. Nós temos aí o nosso eixo de referência. A energia cinética desse objeto é o produto entre a massa e o quadrado da velocidade dividido por 2. O que tu tem que lembrar de energia cinética? Para haver energia cinética, não pode estar parado, tem que ter velocidade. E a segunda coisa que tu tem que lembrar Energia cinética depende da velocidade? Sim, mas também depende da massa. Tá? Energia cinética, energia associada ao movimento. Energia é uma grandeza escalar, a gente já tinha falado. E qual é a unidade no sistema internacional de unidades? Eu falei lá quando a gente viu o trabalho de uma força, agora há pouco, né? O joule. J. maiúsculo. Então, nós, é uma forma de energia, né? Os objetos que se movem. Alguém colocou eles em movimento, alguém transferiu energia para eles e eles estão se movendo, eles têm energia na forma cinética, ok? Teorema da energia cinética. Pessoal, esse aqui é um, um dos poucos teoremas que eu vou demonstrar aqui para vocês, ele é bem simples, tá? O que, que diz o teorema? Vamos dar uma olhadinha. O trabalho realizado pela força resultante sobre um corpo é igual à variação da energia cinética do corpo. Meio abstrato, né? Eu vou mostrar esse teorema, tá? Para quem não sabe, gente, teorema são afirmações uh, em física e em matemática que podem ser demonstradas. De, de uma maneira relativamente fácil. Então, o teorema da energia, eu vou demonstrar agora aqui para vocês esta frase, vai virar uma equação matemática aqui embaixo. Olha só, imagine a seguinte situação: tu tem um objeto de massa M, né, que, que se move com, com velocidade V0. Ele sofre a ação de uma força resultante né, durante um deslocamento. E ele vai parar no final desse deslocamento com uma outra velocidade, uma velocidade V. Esta é a situação. Eu vou relembrar aqui com vocês um pouquinho lá da cinemática, a equação de Torricelli, aquela que não envolvia tempo. No lugar do delta s que nós aprendemos lá, que era o espaço, a distância percorrida, eu vou chamar de deslocamento, é o d, tá? A equação é a mesma. Eu vou separar aqui até deixar o a vezes d isolado. Olha só, eu isolei o a vezes d. Ficou V ao quadrado menos V0 ao quadrado dividido por 2. Guarda só um minutinho isso daí que eu já vou usar. Agora sim, o trabalho da força resultante é igual ao valor da força resultante vezes o deslocamento. No lugar da força resultante eu posso botar MA. Da onde saiu o MA, professor? Segundo a lei de Newton, força resultante é massa vezes aceleração. O trabalho da força resultante vai ser a massa... Agora sim, no lugar do AD, que eu pedi para te guardar um pouquinho lá embaixo, ó, eu coloquei essa diferença de quadrados de velocidade sobre 2. Se a gente fizer a distributiva da massa, nós vamos ter essa situação aqui: ó, mv ao quadrado sobre 2 menos mv0 sobre 2. Mas mv ao quadrado sobre 2 é energia cinética. Então, o trabalho da força resultante é a energia cinética final menos a energia cinética inicial. Mas isso é a variação da energia cinética. O trabalho da força resultante é igual à variação da energia cinética. Dá uma olhada na frase ali, que eu disse que eu ia demonstrar. O trabalho realizado pela força resultante sobre um corpo é igual à variação da energia cinética do corpo. Gente, não precisa desenvolver tudo isso aqui para usar esse, essa equação aqui. Ó. Eu já fiz uma vez, tu, como aluno, quando for usar, tu já sabe. O trabalho da resultante é igual à variação da energia cinética. Tá bom? Demonstração se faz uma vez só. Em geral se faz nos livros, né? Nos livros de física fazem essas demonstrações. O aluno não fica fazendo a todo momento isso aí. Vamos ver um exercício, gente? Vamos lá. Olha só. Um projétil de 10 gramas de massa atinge horizontalmente uma parede de alvenaria com velocidade de 120 metros por segundo. Nela penetrando 20 centímetros até parar determine, em newtons, a intensidade média da força resistente que a parede opõe à penetração do projétil. Então, a situação é essa daqui, ó. Eu fiz até uma figurinha, né. Nós temos uma parede onde uma, um projétil de massa M, ele, ele penetra na parede, né, por, por, por 20 centímetros e para. Então... Qual é a velocidade inicial desse projétil antes de ele tocar a parede? Imediatamente antes de ele tocar a parede. É aquele 120 metros por segundo. Aí esse projétil vai entrando e vai perdendo né? energia cinética, vai ficando mais lento, mais lento, até que ele para. Depois de entrar, quantos centímetros? 20 centímetros. Olha o deslocamento ali. Ó. O projétil entrou 20 centímetros e parou. Se ele parou, a velocidade final dele ali não tem vetor, é zero. Exatamente. Tu tem uma velocidade inicial e tu tem uma velocidade final. Ok? Bom, quem é que fez esse projétil parar? Foi a parede. Então, a força resultante que ele sente foi uma força contrária ao movimento dele causada pela parede. E é exatamente isso que o exercício quer que descubra. Quem é a intensidade média da força resistente? Vamos botar o nosso eixo de, de referência, gente? Ó, todos os vetores que apontarem para a direita ganham sinal de mais, os que apontam para a esquerda ganham sinais de menos. Esse é o nosso eixo de referência. Vamos lá? Os dados. Né? O que, que foi dado? Foi dado a massa do projétil, 10 gramas, a velocidade inicial, ou seja, a velocidade com que ele chega na parede é 120 metros por segundo. A velocidade final, que é a velocidade dele depois de ter parado na parede, é zero. O deslocamento né, do início da parede até onde ele para foi de 20 centímetros. E o que eu quero saber é a força resultante, em média pelo menos, né, que agiu sobre o projétil. Pessoal, vamos dar uma olhadinha nas unidades, só para ver se está tudo ok. Massa em gramas? Não, massa não dá em grama, divide por mil, quilogramas. tá? 0,01 quilograma é a massa do projétil. Velocidade 120 metros por segundo, ok. Velocidade inicial, zero, ok. Deslocamento 20 centímetros, pode ser centímetros? Não, pessoal, vamos botar em metros, tá? 0,2 metros. Temos tudo para começar? Vamos lá, O que nós vamos usar aí, professor? O trabalho realizado pela parede sobre o projétil que é o trabalho da força resultante vai ser igual à variação da energia cinética. Esse é o teorema que eu demonstrei agora há pouco. não vou demonstrar de novo né? agora a gente só usa. Então, o trabalho da força resultante vai ser a energia cinética final do projétil menos a energia cinética inicial. O lado esquerdo, a força resultante é, vezes o deslocamento é o trabalho da força resultante. Professor, mas o senhor disse que uh, uh, F vezes D a gente usa quando a força é constante. Concordo. E aqui a força resultante não é constante. Eu não poderia usar então? Não poderia a menos que o exercício me, é, me autorizasse a calcular a força média. Olha lá no enunciado. Ele está pedindo a força média. Eu vou usar uma equação de força constante numa situação de força média. Pode? Pode. É claro que essa força que agiu no projétil não teve o mesmo valor à medida que o projétil entrava na parede. Ela foi mudando o valor. Mas a média, a força média eu consigo calcular usando essa equação. Então nós vamos calcular a, a força resultante média que agiu no, no projétil até ele parar. Vamos substituir os valores? Vamos lá! O deslocamento foi de 0,2 metros. A, ma ah. a massa vezes a velocidade final ao quadrado sobre 2. Por que, que ficou zero ali? Alguém saberia dizer? Pessoal, a velocidade final é zero. O projétil parou. Então, a massa vezes o quadrado de zero dá zero. Então, nós vamos ter um zero ali na energia cinética final, tá bom? Menos a energia cinética inicial. Aí sim, velocidade inicial nós temos, 120 ali, ó. Foi elevado ao quadrado. Fazendo esse cálculo aí, né, pessoal? Nós teremos aí uh, um sinal negativo, dá uma olhadinha ali que apareceu um sinal negativo. A força resultante vai ser negativa, professor? Sim. Lembra da convenção dos sinais? O nosso eixo de referência aponta para a direita. Se a força de resistência que a parede fez uh, na penetração do, do projétil aponta para a esquerda, o valor dela é negativo mesmo. Então essa força resultante foi negativa, foi contrário ao sentido da velocidade, ok? Esta força resultante, eu repito, é a força média que a parede fez sobre uh, o projétil para poder parar ele. O exercício autorizou que se usasse a média, não tem problema, tá? É bem comum uh, isto. Pedir o valor médio de alguma coisa, aí tu usa uma equação né, que utilizava o valor constante, mas aí tu vai calcular a média, não tem problema. Meio segundo para tomar água. Vamos outro? Olha esse outro exercício. Uma partícula de massa 900 gramas, inicialmente em repouso na posição x0 igual a zero de um eixo Ox, submete-se à ação de uma força resultante paralela ao eixo. O gráfico abaixo mostra a variação da intensidade da força em função da abscissa da partícula. Pessoal, abscissa é a posição no eixo X, tá, gente? A abscissa da partícula é a posição no eixo X, ou seja, é o, é o valor X. Determine, letra A, o trabalho realizado, o trabalho da força é, de X0 igual a 0 a X1 um igual a 6, ou seja, de 0 a 6 metros. E na letra B, pede a velocidade de escalar da partícula na posição X igual a 8 metros. Vamos uma de cada vez, pessoal. Vamos lá. É força variável? É, ele deu o gráfico. Ó. Então, a gente vai ter que usar o que a gente aprendeu sobre força variável também. Pessoal, o trabalho da força variável, vocês lembram que a gente viu que é, a, numericamente, né, o mesmo número da área sob a curva da força, ou seja, debaixo da curva da força naquele trecho? Dá uma olhadinha no gráfico ali. A área debaixo da curva da força de 0 a 6 segundos vai ter uma figura desse tipo aqui, ó. Nós vamos ter que calcular essa área aí. Professor, essa figura eu nunca aprendi no fundamental a calcular a área disso. Eu sei, mas tu aprendeu a calcular áreas de coisas mais simples. A gente pode desmanchar uma área grande em áreas conhecidas, pequenas, calcular as áreas e depois somar? Pode, é isso que eu vou fazer, ó. O trabalho da força resultante de 0 a 6 vai ser a área, é, o, o, numericamente igual à área daquela figura ali. Só que eu vou dividir aquela figura em três conhecidas: um retângulo, um trapézio e um triângulo. Vamos lá? Então, a área total que eu estou procurando vai ser a área da figura 1, um, mais a área da figura 2, mais a área da figura 3. Gente, a figura 1. Um, é um retângulo aonde a base é 2 metros e a altura é 5 newtons. Visualizaram aqui no gráfico aonde que está aquela areazinha ali, a 1? Um? Agora a 2, uh, vamos calcular essa área aqui. Uh, a área 1 um vai ser 2 vezes 5, né? Base vezes altura vai dar 10. Vamos calcular agora a área dessa figura 2, que é de 2 a 4 ali, ó, de 2 a 4 metros. Que figura geométrica é essa, gente? É um trapézio, gente. É um trapézio. O trapézio ele tem uma altura, ele tem uma base maior e uma base menor. Então a área da figura 2 vai ser a área do trapézio. Base maior mais base menor vezes altura sobre 2. Isso aqui vai dar uma área 2 de 20. E por último, a área 3. Que é a área debaixo da curva entre 4 e 6 metros ali, né? Nós temos aqui, nós temos 2, né? De 4 a 6 dá 2 metros. E de altura nós temos quanto? 15 N. Como é que se calcula a área de triângulo, pessoal? Base vezes altura sobre 2. Então a área 3 deu 15. Qual é a área total, então? Vamos somar. 10 mais 20 mais. 15. A área total deu quanto? 45. Isso significa que o trabalho realizado pela força no deslocamento de 0 até 6 metros foi de quanto? 45 Jes. 45 J. Ok? Essa foi a letra A. Na letra B, ele pergunta a velocidade na posição 8 metros. Mas olha só, eu tenho a massa, eu tenho a velocidade inicial. Vamos passar a massa para quilogramas, tá? 0,9. Uh, se eu sei o trabalho realizado de 0 a 6 segundos, uh, uh, de 0 a 6 metros, perdão, eu posso utilizar para calcular a velocidade na posição 8 metros? Eu posso, gente. Sabe por quê? Porque de 6 a 8 metros, qual foi o trabalho realizado pela força F? Zero. Não teve. A força F era zero entre 6 e 8. Então, se eu calcular a velocidade uh, no, no, na posição 6 metros, eu já sei a, a velocidade na posição 8. É a mesma. tá? Então, nós vamos usar ali o trabalho da força resultante igual à variação da energia cinética. O trabalho da força resultante eu calculei agora há pouco, pessoal. Agora há pouco, é o 45. Até o 6, tá? Até o 6. Ali eu vou chegar à conclusão, né, fazendo as continhas aqui, que a velocidade ao chegar à posição 6 metros é de 10 metros por segundo. Maurício, mas o exercício está perguntando a velocidade na posição 8 metros. Só que de 6 a 8 não houve mais força, pode ver, está em zero? Então, se a partícula chegou na posição 6 com 10 metros por segundo, ela chega na posição 8 também com a mesma velocidade. Não tinha mais força agindo para mudar essa velocidade. Então, resposta: ela vai atingir né, a posição 8 metros a, a 10 metros por segundo. Essa é a velocidade. Energia potencial gravitacional, pessoal, olha só. A gente chama de EPG. Uh, essa energia ela está associada à posição que um corpo ocupa em um campo gravitacional. Tu tem aqui um campo gravitacional, é, um eixo de referência. A, a gente costuma colocar o zero sempre no chão, tá? No chão. Tu tem um objeto que está de massa m que está numa certa posição, né, numa certa altura. A gente vai dizer que a energia potencial gravitacional desse objeto é o produto entre a massa vezes a aceleração gravitacional e vezes a altura h. Essa altura é em relação ao nível de referência, tá? Altura h em relação ao nível de referência. O gráfico da energia potencial gravitacional em relação à altura é crescente, né? Ou seja, um objeto quanto mais distante estiver do chão, maior a energia potencial gravitacional que ele tem. Tá bom? E se ele estiver no nível de referência no chão, é zero. Ali é o nível de referência. Se tiver com o objeto no chão, a energia potencial gravitacional é zero. OK? Energia potencial elástica, pessoal. EP é né? a energia potencial elástica, energia que está associada à deformação, né? A gente viu da lei de Hooke, né? Que o trabalho realizado pela lei de Hooke vai ser energia potencial elástica. Então vai ser aquele k x ao quadrado sobre 2. O gráfico da função da energia em função né, da posição acaba sendo uma parábola, né? Ó o x ao quadrado ali caracterizando uh, o comportamento parabólico, né? Equação lá na matemática de segundo grau, KX ao quadrado sobre 2. Energia mecânica, o que nós chamamos de energia mecânica, EM? A energia mecânica de um sistema é a soma das energias cinética e potencial. Então nós temos isso aqui, ó, um sistema né Uh, alguns objetos têm energia cinética, outros têm energia potencial. A soma disso tudo a gente chama de energia mecânica do sistema. Sempre lembrando que a energia potencial pode ser de dois tipos, né? Pode ser a gravitacional e pode ser a elástica. Ok? Então, a energia mecânica é a soma da energia cinética com as suas potenciais, tá? Às vezes tem a, as duas, às vezes tem uma só de potencial, tá? Vamos ver aqui o princípio da conservação, em sistemas conservativos, ou seja, em sistemas nos quais o peso, a força elástica e a força elétrica realizam trabalho, a energia mecânica total do sistema se conserva. Essas três forças, elas são chamadas de forças conservativas. Tá? Eu não vou entrar em detalhe, né? o curso é intensivo, tá? mas guarda que se for o peso, a elástica ou a elétrica, o sistema é conservativo. E no sistema conservativo isso aqui acontece a energia mecânica permanece sempre a mesma, então a energia mecânica final é, tem que ser igual à energia mecânica inicial, mesmo que a cinética e a potencial mude, a soma delas continua dando o mesmo número sempre, isto significa é, a, a conservação da energia mecânica. Em sistemas dissipativos, ou seja, onde não há, uh, onde há, perdão, forças de atrito, a energia mecânica não vai se se conservar a energia mecânica total. Onde tiver atrito, se o exercício diz que tem atrito, já não dá para usar o princípio da conservação da energia mecânica. Pessoal, eu vou tentar concluir esse último aqui, que o nosso horário está apertado. Tá, então vamos tentar fazer pelo menos a letra A desse aqui, ó. Uh, um garoto de massa M, né, uh, de 30 kg, parte do repouso do ponto A. Do escorregador perfilado na figura e desce sem sofrer ação de atritos. Olha, olha bem, sem sofrer ação de atritos. Então, nós vamos poder usar o princípio da conservação da energia, da energia mecânica? Sim. Ou resistência do ar? Então, ele quer saber na letra A, tá? A energia cinética do garoto quando ele passa no ponto B. Então nós vamos dizer que a energia cinética no ponto A é igual à energia cinética no ponto B. Não tem atrito, né? Ah, perdão, a energia mecânica no ponto A é igual à energia mecânica no ponto B. Não tem atrito, a energia mecânica mantém sempre o mesmo valor. Mas o que é a energia mecânica no ponto A? É a cinética em A e mais a potencial gravitacional em A. Professor, não tem elástica em A? Não, não envolve mola, tá? Então a potencial é só gravitacional e, no, e em B tem que ser energia cinética em B mais energia potencial gravitacional em B. Pessoal tem uma delas que é zero. O porquê que a energia cinética em A é zero? Dá uma olhadinha. O menino não parte do repouso lá em A, velocidade zero, vai dar energia cinética zero e isto. Então pessoal Pessoal, só para concluir aqui, tá? uh, a gente vai substituir o MGH, que é a energia potencial gravitacional em A. A altura é H. A, a energia cinética em B é o que tu quer saber, por isso que eu não vou botar a equação dela, é o que tu quer saber na letra A. E o MGH sobre 3, que é a energia potencial gravitacional em B. Então fazendo o isolamento da energia cinética em B, a gente tem aí né, essa continha. 30 vezes 10 vezes 2 terços de 20. Isso daqui vai me dar 4 mil joules. Então, a energia cinética do garoto ao passar no ponto B é de 4.000 mil joules. Usa o mesmo raciocínio na letra B para calcular a velocidade em C. Faz energia mecânica em B, tem que ser igual à energia mecânica em C. E faz o mesmo raciocínio que tu acha a velocidade. Ficamos por aqui hoje. Semana que vem estamos de volta. Um abraço para vocês, pessoal.